Olá, amigos, tudo bem? Flávia Almeida, chegando aqui para a gravação de mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos ao meu canal. Esse é o canal Verdade que Liberta, trazendo toda a verdade a você, toda a verdade que liberta, né? É claro. E já se inscreve, já curte, comente, vamos interagir. Hoje eu quero ler um comentário. Diante disso, quero comentar sobre o comentário e quero também comentar sobre um programa de ontem, que eu peguei só um pedacinho porque não tive estômago de ver o restante. Mas antes disso, vamos tomar um cafezinho, porque é sempre a mesma ladainha, né? Sempre a mesma coisa. E a gente já sabe de tudo, eles não mudam os modos operantes. Vamos lá. Sou ex-pastor e posso afirmar, sem medo de errar. O nome dele é Silvio Souza. Se você colocou aqui, acho que você não acha ruim que eu te identifique, né? Porque tá aqui no comentário lá do vídeo que eu coloquei sobre a fogueira santa, né? Fogueira santa. Pelo amor de Deus, não faça fogueira santa sem antes ver esse vídeo. Inclusive, pelo que eu vi aí, parece que ontem eles já começaram as arrecadações, né? Deixa eu mudar aqui o negócio aqui, arrumar. Eles já começaram aí as arrecadações. E é isso, né? Quem doou, doou. Fica pra próxima, né? Quem não doou e não abriu os olhos ainda, quem sabe na próxima fogueira santa você abra os seus olhos, né? Você que já doou. E você que não doou ainda, preste muita atenção nisso. Sou ex-pastor e posso afirmar sem medo de errar. Ai, tô com... Toda vez me dá algo assim na garganta, né? Não é demônio, gente, tá? É saliva. Ok? É porque lá tudo é demônio, né? Se você respira diferente é demônio, se você tá com dor de cabeça é demônio e por aí vai. Tudo é espiritual. Fogueira Santa é uma fantasia criada pela mente de Edir Macedo com o único objetivo: arrancar tudo do povo. Um ex-pastor confirmando isso daqui. Não sou eu, Flávia, obreira, né, ex-obreira, que não arrecadava das pessoas, que pelo contrário fiz muitas, né, fogueiras santas, nunca tive retorno nenhum, nunca tive resultado. Será que eu errei em todas? Né? Porque sempre o erro é do fiel. Será que todas eu errei? Nunca consegui acertar uma fogueira santa? Não existe acerto em fogueira santa, porque fogueira santa é invenção. É invenção, não tá na Bíblia. Não é bíblico fogueira santa. Tá tudo errado. Então, obrigada aí pela sua contribuição com o canal, Silvio Souza, ex-pastor. Você sabe bem, né, o que eu falo aqui, porque você já viveu, já arrecadou bastante pela igreja, né, e viu que realmente isso estava errado e decidiu sair, né. Vamos ver aqui se tem mais alguma... Aqui tem mais uma aqui, ó. Gilvan Balbino. Verdade, Flávia. Eu vivi por 20 anos fazendo fogueira santa, dando tudo. Graças a Deus estou livre e hoje bem. 20 anos. Será que essa pessoa não acertou nenhuma fogueira santa? Será que ele fez tudo errado todos os anos? 20 anos tentando. Aí é que fica a pergunta, né, gente? Funciona mesmo? Tá na Bíblia? Bom, eu já fiz alguns vídeos aqui explicando sobre isso, tá? Não está na Bíblia, não existe isso. Isso é invenção para arrecadação, tá? É uma forma, mais uma forma de arrecadar, que inclusive é a forma que mais arrecada. Segundo relatos de pastores que mandam, pessoas que me informam, pessoas que falam, tá cheio de relato assim no canal do Davi, no canal do Palhaço Cristão, em todos os canais aí de denúncia.
do Marcelo Roque, é só você ir lá e ver com seus próprios olhos, né? Que a terra um dia hão de comer, pois não ficaremos para semente, não é mesmo? Então, já fiz vídeos aqui, sempre deixo aí os cards, deixo informações, deixa eu ajeitar como sempre aqui, né, que eu coloco o negócio marromeno, aí depois eu tenho que ficar ajeitando aqui. E sabem que aqui é tudo assim, né, simples e transparente, como eu sou, simples e transparente. Então, já coloquei vídeos explicando, gente, o véu se rasgou, esses sacrifícios que eles usam aí no Velho Testamento, de Abraão, de Isaac, de Jacó, de Elias, tudo é do Velho Testamento, tudo são coisas que foram feitas antes do véu se rasgar. O véu se rasgou, acabou-se. O véu se rasgar é no momento em que Jesus ressuscitou. Jesus foi crucificado por nós, ele já foi o sacrifício vivo. O dia que eu entendi isso, eu nunca mais fiz um voto de dinheiro, eu nunca mais barganhei com Jesus, porque isso é heresia. Você colocar dinheiro no envelope para você receber isso, receber aquilo outro e falar que tá colocando o seu tudo ali, sabe? Até tem um outro comentário aqui que eu vi, que uma pessoa, acho que é o Gilvan, alguma coisa assim, né? Gilvan. Ele colocou aqui, ó, dei todos os meus móveis, depois de 8 anos que saí, consegui comprar tudo de novo. Ele deu todos os móveis, e aí vem uma pessoa e fala assim, ah, mas é porque não deu tudo, não deu o seu tudo. O que mais que essa criatura tinha que dar? 20 anos doando e não teve retorno nenhum. É mentira, gente, é uma farsa muito grande, tá? A prova tá aí, cai quem quer, né, como se diz. E aí ontem eu tava assistindo aí um pedacinho da oração da meia-noite, que eles fazem tudo isso para que as pessoas fiquem mais empolgadas e, nossa, eu tô na fé, eu vou fazer o meu voto e tudo vai mudar, minha vida vai mudar, as coisas vão mudar para mim e é isso, e eu preciso assistir todas as orações de meia-noite para que tudo dê certo, para que nada saia do lugar, e aí você vai e faz com toda a sua força, coloca seu tudo ali, não dá certo, e aí depois eles pegam e falam pra você assim que você fez tudo errado, ou que o erro foi seu, ou que alguma coisa que você tenha feito, você não deu o seu tudo, que faltou alguma coisa. Eu me lembro que quando eu tava, a última que eu fiz, o pastor ainda falou isso no altar, ele falou assim, olha, depois da fogueira santa, ele falou assim, ó, quem sabe você não tirou, ainda ficou um restinho lá na sua conta. Quem sabe ainda ficou alguma coisa lá que você tem que trazer para que o seu sacrifício seja cumprido de fato, de verdade, que você tenha retorno. Então, assim, você tem que limpar a sua conta. Você tem que tirar tudo e colocar lá. Gente do céu. E aí na oração lá eles falavam assim, né? Antes da oração, né? A pessoa, ela sobe no altar de um jeito e desce de outro. Eu lembro disso, do pastor falar isso há 3 anos atrás, quando eu fiz a minha última fogueira santa. Olha, Flávia, você vai subir e vai descer de forma diferente. Falava para as pessoas, né, porque a igreja era pequena, você vai subir, se você estiver fazendo o seu sacrifício mesmo, né, por completo, e olha que eu tinha colocado 13º, rescisão, tudo, toda a minha rescisão eu coloquei ali que eu tinha pedido conta. Então, assim, era um dinheiro que seria muito bom para mim, muito bom mesmo. Iria me ajudar muito. Eu passei um Natal muito ruim, um Ano Novo muito ruim com a minha mãe, sabe, sem dinheiro para nada. E eu não dei o meu tudo. Eu tava de coração aberto, eu tava assim, sabe, minha entrega foi total, eu me entregava, eu sempre me entreguei por total e completo, sempre fui aquela pessoa que ou vai, sabe, eu não sou meio termo, eu não sou em cima do muro, se eu sou cristã, eu sou, é por isso que quando eu saí da igreja, eu demorei 11 anos para voltar, porque eu nunca aceitei ficar em cima do muro, e quando eu voltei de fato.
Eu já voltei mudando tudo na minha vida, porque eu sei o que tem que ser mudado, eu conheço a palavra. Então, eu não sei se é aquele crente que bate ponta em igreja, eu não sei se é aquela crente que é crente, porque aceitou o Senhor e tem que ir lá todo dia, e isso e aquilo. Eu não sou crente por convicção, eu não sou cristã por convicção, por dizer que sou crente, por dizer que aceitei. Eu não sou esse tipo de pessoa. Eu sou assim, se eu amo, eu amo, se eu odeio, eu odeio, mas eu não odeio, tá, gente? Eu não tenho isso dentro de mim. Mas é como diz, é tipo uma comida, né? Se eu amo aqui, eu não gosto de banana, gente. Nossa, não gosto de jeito de banana, abacate. Eu sou uma pessoa que não gosta de comer esse tipo de coisa. Ó, é banana, mamão e abacate. Não consigo comer esses 3 alimentos. Não sei se é porque eu comi demais quando era na infância, enjoei, não consigo. Nem o cheiro eu não consigo. Então, se eu amo, eu amo. Se eu odio, eu odio. Como diz o Tiririca, né? Acho que é o Tiririca que fala assim. Então, milho, pamonha, essas coisas de milho eu amo. Eu sou doente, sou apaixonada. Qualquer dia da semana, todos os dias da semana, se for pra mim comer milho e pamonha, essas coisas. Eu amo mesmo. Mas, e isso com relação à vida, eu sou 880, sabe? Eu não sei ser falsa, eu não sei disfarçar. O meu rosto, as minhas expressões faciais, ela condena na hora se eu tô agradando com alguma coisa, se eu desagradei com algo. Então você consegue ver se eu tô sendo sincera ou não. Porque eu sou isso aqui, eu não sei fingir. E quando eu tava lá dentro, eu me doei por completo. Por completo. Agora vem me falar que eu não fiz um perfeito sacrifício, se eu coloquei o meu tudo ali. Ai, gente, me poupe, né? Me poupe. Aí eles ainda falam assim, ó, a vida é colocada no altar, né? Tem que colocar a vida no altar. O fiel é ali naquele momento do altar que o fiel materializa a sua fé, né? Você vai provar a fé que você tem em Jesus quando você coloca seu tudo ali no altar, quando você materializa, no caso, no sentido de... Ai, gente. E aí eles tocam na ferida da pessoa, eles colocam pessoas ali que sofreram várias situações de abuso, de miséria, de doença, de destruição no casamento, e que tiveram uma vida restaurada. Claro, gente, Jesus restaura, Jesus está aqui. Ele restaurou a minha vida, ele restaura a sua, mas não precisa barganhar com ele, não. E aí eles colocam esses testemunhos, essas coisas, né? Muitas vezes são induzidos, outros realmente aconteceram, mas não foi por conta dessa heresia da Fogueira Santa, não foi ela que fez isso. E aí eles falam, até a parte que eu assisti, porque eu não dei conta de assistir mais, eu acho que eu assisti 5 minutos e foi muito. Eles falam na parte que você tem que obedecer e gerar o seu sacrifício. É assim que funciona a Fogueira Santa. Você tem que obedecer o que o Senhor Jesus fala, que no caso é o que eles estão falando, né? Eles falam que Jesus usa a boca deles para poder falar, né? E aí eles falam, no momento que eles estão lá no altar falando, olha, você vê o que é de mais sagrado para você, talvez é o seu carro, talvez é a sua casa, talvez é isso, talvez é aquilo outro, e aí você já se liga lá, né? Você já fala assim, Jesus tá falando na boca desse pastor, ele tá me pedindo o carro, ele tá me pedindo a casa, é Jesus que tá falando, e você acha que é o Senhor Jesus que tá falando na boca do pastor, na boca do bispo, vai lá, vende, doa tudo, gera seu sacrifício e coloca lá, né? Então, é isso o que eu anotei. Eu vou ficando por aqui. Deixe seu like se você gostou desse vídeo. Comente. Amo ler os seus comentários, como eu já falei aqui, vou continuar lendo comentários, não só ruins, mas bons também. Muito obrigada a todos que gostam dos meus vídeos. Vamos continuar, gente, a luta continua. Minha intenção não é denegrir a imagem de ninguém, é só abrir os olhos. Ai, quem me dera
Quem me dera, gente, se na minha época existisse esse ponto de comunicação aqui, existisse pessoas como eu, como Marcelo Roque, como Davi, na minha época, que eu tivesse essa oportunidade de ver isso daqui para poder abrir os meus olhos. Quem me dera, não teria sido enganada por tanto tempo, não teria doado muita coisa, não teria perdido tanto tempo naquele lugar. Mas ainda deu tempo, né, da gente abrir os olhos e ainda dá tempo de você abrir também, tá, os seus olhos. Fique com Deus, até o próximo vídeo e tchau, tchau. Não esquece de deixar o like, se inscrever e ativar as notificações para o YouTube te mostrar todas as vezes que eu colocar um vídeo novo aqui. Vídeos novos toda semana, quer dizer, todos os dias. Tchau, tchau.